a todos. Como vocês gostam muito dos vlogs, hoje vou gravar mais um vlog para vocês. Vou gravar o meu dia e são 11 de manhã, por isso no pequeno almoço agora só tomei sumo de frutas que vocês acabaram de ver. Quer dizer, não tomei todos, só bebi um bocadinho e levei comigo porque estou mesmo atrasada. O sumo é de laranja, cenoura, limão, gengibre e é pronto, é só isso. Ficou assim dessa cor porque a cenoura é cenoura roxa, por isso libertou essa cor, mas é simples, laranja, limão, gengibre e cenoura, e é muito bom. Como já vos mostrei, vocês também viram que eu tomei B12, já sabem disso, e tenho comigo para pequeno almoço frutos secos, tem nozes e figos, e também tem uma banana para comer agora quando chegar ao destino. O que é que vou fazer agora? Vou arranjar as minhas unhas. Vocês têm pedido muito o vídeo sobre as minhas músicas, o que eu gosto de ouvir, por isso. E estou sincera para vocês, agora estou a mudar o meu estilo de... o meu gosto musical. Por isso agora estou naquela fase de vos mostrar aquilo que realmente eu acho bom neste momento. E estou a juntar algumas músicas para vos mostrar mais para frente. Mas não vos quero mostrar uma coisa que já não estou a gostar muito. E depois vou-vos explicar porquê. Vou explicar a minha razão. Porquê que eu estou a mudar o meu gosto musical? É normal, nós mudamos, né? Mas há uma razão muito forte que depois vocês vão perceber porquê. Por enquanto, vou conduzindo. Então, mas e Almancil? Olhem só, Almancil. Mas como eu sou muito rápida a conduzir, às vezes vocês não podem não conseguir ver. No YouTube. Cuidado, essa mulher. Diz lá ao Brasil. Olá, Brasil. És de onde? Do Rio de Janeiro. Manda beijinho. Brasil Samba, Rio de Janeiro, Carnaval. Ei, tem muita gente do Rio de Janeiro, sabes? É? Yeah, boas. Tu és famosa, amiga. Não sou nada. Vamos, e qual é a cor que és? Já estou a Canon, né? Aquela do ecrã. Yeah. Camila? Estava a bocejar. Eu fui apagada em placa. Gostas das minhas unhas? Gosto, fui eu que fiz. Ah é? Certeza? Fui eu que fiz, gosto. Ela faz unhas em Faro e em Almancil, por isso quem quiser, eu vou deixar o link do Instagram, do Facebook dela, que vocês podem contactá-la e fazer uma marcação, que ela faz unhas de acrílico, aquelas unhas que não se partem nos contra treinos. Tudo. Hã? Contra tudo, né? Contra sim, elas não se partem, por isso já sabem, porque para meninas que querem ter unhas bonitas e ao mesmo tempo treino, olha lá. Com a luz faz, fica tipo galáxia. Unhas de acrílico. Acrílico. No Brasil é conhecido como porcelana. Porcelana? Uhum. Ah, então está bem. Prontos, porcelana ou acrílico. E no Algarve, a melhor pessoa que faz unhas de acrílico ou porcelana é a Camila. Por isso já sabem. Vamos embora. Vamos embora. Eu vou ver uma coisa que eu desejo ter há muito tempo, desde criança, é ter uns patins. Eu nunca tive patins na minha vida, por isso, já no ano passado queria comprar uns, tinha experimentado, mas não comprei, e ontem estava a ver umas coisas no YouTube e percebi que vou comprar patins, eu quero patins. Por isso agora, vamos aqui e vou ver patins em paralelo, aquelas duas rodas, uma para uma, porque sinceramente, em linha, eu não sei se vou conseguir andar sem cair, porque eu nunca andei nisso. Por isso agora vamos lá, vou-vos mostrar, tá bem? Se gostar, eu compro, se não gostar, se achar que não deve comprar ainda, depois a gente já vê. Até já!
Fazer o quê? Eu não sei, mas eu acho que vou fazer um seguro da vida. Passar a apontar com esses patins. Eu vou ter que fazer um seguro de vida? Ai meu Deus, já viram como é que estou desastrada? Como é que estou tão desastrada, meu Deus? Como? A câmera está muito branca, o que é que se passou com a câmera? Bom, resumindo, comprei os patins. Vamos para casa, vou comer. E digo-vos uma coisa, eu testei durante 15 minutos. Em 15 minutos suei nem uma louca, por isso eu estou a ver que isso é um cardio maravilhoso, porque quando tu não sabes andar, começas a ficar nervosa, começas a suar, começas a esperar de todo lado, por isso acho que isso vai ser engraçado. Bom, vou chegar para casa, vou comer e depois vou fazer umas patinadas ainda. Eu estou nervosa, até já. Porquê? Mulher aos 26 anos decidiu fazer coisas de criança. Josinho, estás com frio? Hã? Estás com frio? Um bocadinho, hoje está mais frio do que ontem. Olá! Olá! Patrão, olá! Como é que tu achas? Inverno em Portugal! Ai. Que é isto? Fora de brincadeira, vou fazer aquecimento, quando estiver bem quente, vou fazer costas e ombros hoje, por isso, tem que aquecer bem, porque está muito frio.
Olha a montanha russa de bocas. Olha aqui a montanha russa. Oh, não é nada, é meu bíceps. O treino de costas e ombros já acabou, vou fazer mais 15 minutos de cardio e para hoje chega. Amanhã vou gravar para vocês o vídeo a falar sobre o meu plano de treino atual agora, que algumas coisinhas mudaram, assim vou-vos explicar razões porquê e o que é que eu mudei no meu plano de treino semanal, para vocês também tirarem ideias para vocês e estarem a par o que é que se passa comigo agora. A experiência dos patins, por isso, para quem teve ideia ou algum desejo de um dia comprar patins, eu os recomendo. É muito, muito lindo. E hoje só foi o primeiro dia, sinceramente só caí duas vezes. Uma vez na loja quando estava a experimentar e outra vez na praia, mas a câmera não apanhou. Por isso, para o primeiro dia caí duas vezes, está muito bom. E amanhã vou outra vez para a praia fazer mais um passeio e digo-vos uma coisa, andar de patins cansa muito. Isso é um cardio brutal, vocês acabam por forçar as vossas pernas, o vosso corpo fica contraído e é um bom cardio. É bom nos saímos para a rua, apanhamos um ar fresco e fazemos coisas diferentes. E se tu tiveres filhos, o que é que pode ser melhor do que ofereceres para teu filho ou filha e andares com eles juntos, já viste? É muito lindo! Por isso, chega de conversa, acho que o vídeo vai acabar assim. Vou fazer mais 12 minutos de cardio e tá bom. Vou chegar a casa a fazer comida e para hoje chega. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Beijinhos grandes e até amanhã. Beijinhos! Vamos embora, já chega. A última refeição do dia fiz espinafre salteado com cebola e alho, favas cozidas, coloquei ervas frescas por cima, coentros e endro e depois vou comer com pão proteico da Prozis, que é este aqui, tem 16 gramas de proteína por 100 gramas e não é muito calórico. É um prato delicioso, que foi inventado na última da hora.